da tua história. Então foi uma opção sua seguir mesmo nessa linha do cinema, porque é ao contrário de muitos atores, né? Na verdade, eu fazia comédia desde 93, começando fazendo espetáculos pelo Ceará. E eu tinha uma carreira de atleta de artes marciais. E daí eu dei uma pausa nisso e daí decidi que eu ia voltar para a arte, não sabia como. E o que me seduziu foi o cinema. Poderia ser o teatro, podia ser fazendo stand-up. E daí com essa parceria que eu tenho com o Raul de Gomes, que é o nosso diretor, nós fizemos o nosso primeiro curto em 2004, com esse mesmo personagem, Francisco Leite, do Cine Hollywood. E daí foi que virou o longa, que virou o segundo longa e que hoje chegamos aqui na série. Mas é justamente essa história ao contrário, né? A gente começou pelo cinema, foi um sucesso tremendo e daí agora a série. Eu não moro aqui, eu moro há 19 anos nos Estados Unidos. Então assim, pra eu passar aqui no Brasil um ano gravando a novela é meio difícil. Mas ninguém nunca sabe, né? O que pode acontecer. Mas o que eu amo mesmo é o cinema. Pelas artes marciais, eu era na época atleta de taekwondo e a minha meta era ir para a Olimpíada. E no Brasil, por falta de apoio, etc, eu acabei indo para lá para passar 6 meses, um ano, que agora viraram 20. E trabalho lá também, eu como ator? Eu tenho vários projetos para acontecer lá nos Estados Unidos. Acabei de dirigir um curta agora, pós-apocalíptico. E a diferença maior, acho que é até igual um pouco, para o nordestino chegar e quebrar essa barreira do eixo de São Paulo e daí fazer o que a gente está fazendo, já tem uma barreira muito grande, a gente conseguiu. E a mesma coisa é do imigrante de qualquer lugar do mundo fazer isso em Hollywood. Mas nada é impossível. Eu acho que quando você faz um trabalho bem feito e você consegue mostrar o talento, ter um reconhecimento, tudo é possível. E eu acho que isso é um pouco de Francis Gleitz, é sempre acreditar nos seus sonhos. Você tem isso? Tem, lógico. Eu vivo disso. Na verdade, eu tô vivendo sonho. Isso é maravilhoso. Pessoas, quais são os projetos? Como é que você tá? Não, eu tô vivendo meu sonho. Pra que correr melhor você viver seu sonho ao vivo e aqui com vocês? É literalmente do Cine Hollywood para Hollywood, né? Exatamente. Ah, que legal. E vem cá, você largou as artes marciais? Sim. Hoje, o taekwondo pra mim, ele é uma ferramenta pros filmes. Você vê que o Francis Gleitz, ele tem muita coisa de luta. Tem um episódio que é só de luta. Então, é uma ferramenta como a dança, como a música, para alguns artistas. O meu diferencial são as artes marciais. Você tem título? Eu sou 3 vezes campeão nacional, brasileiro de taekwondo. Já fui campeão do Aberto de Londres, do Aberto da Alemanha, do Aberto dos Estados Unidos. Viajei em 26 países competindo, fui da seleção brasileira. Enfim, tem uma historinha aí. Eu fui pro cearense de ter tantas celebridades lá, gente importante, principalmente no humorismo. Eu acho que entrega a Deus. Eu acho que Deus escolheu onde é que eu vou arranjar um lugar na terra pra colocar gente engraçada. Aí ele olhou, pum, jogou no Ceará. Porque se eu for aqui abrir a boca e falar de comediantes do Ceará, a gente passa o dia todo, né? Vou falar de Renato Aragão, de Tom Cavalcante, de Chico Anísio, e daí vai. E todo cearense, ele é um pouco comediante, de uma forma ou de outra. Lá a gente vive a comédia o dia todo. A diferença dos atores pro povo é a coragem de subir no palco. Qual é a expectativa que eu tenho? Todas, maravilhoso, vai ser ótimo. Eu acho que a gente vai chegar, assim como a gente fala lá no Ceará, uma voadora com 2 pés, pra lutar pra voar as bandas, entendeu? E aí você é o protagonista